Olha, eu estou iniciando agora uma promoção a partir de hoje. Adquira 10 grades. 10 grades de qualquer modelo nosso que eu te envio com frete grátis para tua cidade, tá? A gente separa a tua mercadoria aqui, tá? Coloca dentro dos fardos e eu te envio a partir de 10 grades com frete gratuito, tá? Não se preocupe que você já estará economizando R$380. Entre no reservado, confesse comigo, a partir de 10 grades eu te envio com frete gratuito, tá bom? Fico no aguardo.